Ei, coruja velha de guerra, hein? Não vai dar sorriso, não, é? Aí, lobisomem. Vamos ver o resto dos capangas aqui. Tá chegando. É nóis. É, por enquanto tá filmando aí. É. Cadê o Niva? Olha lá. Eita. Aí, fala X. X. Agora vamos bater um rango agora. Aí. Cadê o Niva? O bicho tá preso na moto ainda. É, tô preso ainda. Tá com vergonha ou não? É, dá vergonha, né? Aí, ele tá vermelho já. Tá. Valeu aí, Beleza? pessoal. Valeu. Bora. Aí. Terminou o vídeo. Como diz o 2, câmbio e desligo.